gravar mais um motovlog aí, mano. O cara tinha me dado a moto, comprei, né? Precisa trampar, né? Vamos lá pegar a moto. Pintei ela de vermelho. Oi, que ele faz favor de não colocar copo dentro do outro, viu? Toda vez que coloca o copo é assim. Não. Dá uma saidinha. Baixa pra cima. Vamos trampar, né? Você não fica descalço, não? Já acostumei com essa moto aqui. Cê é louco. Sabadão. Chave. Minha nossa, mas então, cara de pouquíssimo, né? Cara de pouquíssimo. Eu que vou isso aqui. É o vidro. Não tem só um pedacinho de nada. Não. Vou pra essa língua. Vamos aí, mano. Mas o negócio tá como? Eu tô no bração, faz tempo que eu não ando nessa moto. A cidade tá meio movimentada. Acho que não foi, foi de moto mesmo. Bolololo, ixi. A cozinha já tá pronta. Vou fazer na minha. Comida já tô fazendo. Mãe, que eu vou trazer dessa garrafa aqui. Eu acho muito melhor. Você vai ter na calçada, pai. Ó. Melhor do que essa. Aquela lá é uma dificuldade para abrir. A tampa você faz assim, eu não consigo abrir a tampa. Essa daqui não. Eu tô vendo que eu tinha porque vários serviços. E a bateria tá descarregando, mano. Isso que é ruim, né? Por que foi gravar? A bateria tá descarregando. Não sei por que foi gravar, mano. É louco, cachoeira. O ônibus eu só não guarda esse sapatalhado no chão. Só vai entregar a última aqui, mano. Tá acabando aqui, mano. Eu ia rápido. Só estamos quebrando. Só na calçada e tudo. Vamos, prontinho.
Toma esse cantinho. Toma esse cantinho também. Toma, pai. Eu vim por trás aqui. Boa. Cadê as lombadas, mano? Depois eu... Ixi, já acostumei com essa moto, ó. 6 dias. Avanço. Já apareceu, já entreguei. Não, para aqui, ó. Deixa aqui, ó. Entrar lá pro fundo, ó. Acho que ali vai dar. A minha casa ali, ó, pra quem não sabe. Mas aqui. Nós quebramos, vocês vão ver o neutro. A 100 km. Amanhã. Ó, Ícaro. É pouco shampoo, viu? Ok. Galera, finge que isso daí não aconteceu, beleza? Eu vou voltar aqui e já volto. E daí acontece na gravação mesmo. Vamos lá, mano. Vou dar um quebrão. Quando tiver 60, aí quando chegar no 100 eu vou deixar no neutro. Quase caindo. Vou tentar se quebrar. Então, esse corte de giro. Talvez amanhã, mano. Amanhã mesmo. Não, amanhã não, mano. Sabadão, mano. Outro sábado ou domingo, sei lá. Vamos gravar um vídeo com a XDR do meu primo. Amarela. Ou é meio verde, sei lá. Sei lá que cor, aliás. Deixa eu ir lá pra minha casa. Bibi. Será que ele tá aí, mano? Isso aqui. Bibi. Tá aí não, mano. A moça falou. A moça disse que não tá aí não, mano. Então... Cheguei, mãe. Vamos fizerem. Faz barulho. Quem colocou isso aqui? Ícaro, tira isso aqui pra ir no lixo. Falou, até o próximo vídeo e fui!